Meu nome é Thales Rodolfo, eu sou o monitor de biologia aqui do UpPlay e eu vim aqui dar uma aula para vocês, especificamente sobre taxonomia. Mas aí vocês me perguntam, o que seria a taxonomia? Para que ela serve? Qual a utilidade dela? Por que teve alguém que chegou e fez? Vamos classificar esses vastos bichos que tem no nosso mundão. Seja bicho, seja planta, seja qualquer coisa. Vamos lá. A taxonomia, como eu já dei um spoiler anteriormente, é uma ciência que estuda, ou seja, ela vai classificar os seres. Porque assim, você concorda comigo que fica meio complicado, né, saber que bicho é esse, que negócio é esse, sem a gente ter uma base, sem a gente ter algo fixo. A gente precisa saber o que é cada coisa ou onde ela se encaixa especificamente. Concorda comigo? Pois é. Então a gente volta lá para o século XVII, século XVIII. A gente volta ao século XV, XVI, enfim, por aí. Um tempinho bem antigo. Um cara que acho que você já conhece, né? Aristóteles. Pois é. Esse cara, Aristóteles, ele fez o quê? Ele resolveu classificar esses bichos. Mas tá, como ele classificou esses bichos sem nenhuma tecnologia que a gente usa hoje em dia, sem nenhum computador, sem nenhum celular, sem nenhuma planilha no Excel, a temida planilha no Excel. Mas como assim? Como ele fez isso? Vamos lá. Ele fez bem mais simples do que o esperado. Muito mais simples. Eu sei que ele é um cara inteligente e tal, mas bem mais simples. De que forma? Ele dividiu os seres em seres invertebrados e seres vertebrados. Apenas vertebrados e invertebrados. Acabou. Foram essas duas classes que fizeram com que Aristóteles começasse a classificar os bichos. Esse possui o tronco cerebral? Conhece? Invertebrado. Conhece? Invertebrado. Tem vertebrado. Então ele ficou nessa. Aí, mas vocês concordam comigo que é meio paia, né? Essa classificação é meio paia, né? Então assim, vamos lá. Chegou outro cara. Esse daí já foi em meados de 1735, um estudioso naturalista chamado Linneu. Pois é, também muitos consideram ele como o pai da taxonomia, porque ele propôs um sistema bastante curioso. Ele propôs o chamado sistema binomial. Mas o que seria esse sistema binomial? Na biologia eu sempre falo que a gente precisa destrinchar as coisas. E como a gente destrincha esse nome? Binomial, bi, vem de quê? Dois. Então, dois, nomial, nome. Dois nomes. Então, para a gente poder classificar algum tipo de espécie, a gente precisa usar dois nomes, que ele classificou como epíteto genérico e o epíteto específico. Então, toda vez que a gente for classificar essas duas, classificar algum tipo de ser, seja planta, seja animal, qualquer um, a gente precisa necessariamente usar, que é utilizada até hoje em dia, a gente utiliza justamente essa forma de classificação, a classificação binomial de Linneu. Então, agora vamos lá. Mas como se dá essa classificação hoje em dia? Hoje em dia se dá de duas formas. Quer dizer, duas formas não, se dá de sete formas. Sete formas. E quais são elas? Reino, filo, classe, ordem, família, gênero e espécie. São essas sete. Ou seja, caramba, muita coisa, né, velho? Muita coisa mesmo. Principalmente para você precisar memorizar. Mas calma lá, que eu tenho uma dica para você. Principalmente para você memorizar esse nome. A dica que eu dou
é um nomezinho bastante específico. Primeiro eu vou escrever aqui que a aula está sendo sobre taxonomia. Essa dica que eu dou é bastante valiosa, porque ajuda você a memorizar mais essas sete classes, para você não ficar na hora da prova, caramba, mas qual é qual? Então, eu tenho uma dica para você. Vou apagar isso aqui. Fi, có, fage. Eu sei que minha letra não é tão bonita assim, mas dá para perceber. Dá para saber que aquilo tem algum nome aqui. Mas assim, vamos lá. Reficofage. Por que eu escrevi esse nome? Por quê? Reficofage é o quê? Vou pegar o outro piloto. Esse piloto tá até melhor. Reino. Reino. Filo. Classe. Ordem. Ordem. Família. Família. Gênero. Opa. Gênero. E, por fim, espécie. Espécie. Então, assim, ficou bem melhor, não foi? Quando eu destrinchei esse nome, ficou bem melhor para vocês perceberem o que cada um dessas letras querem dizer, não é mesmo? Reino, ré. O fi vem de filo. O C, classe. O, ordem. O FA aqui, fa, família. O G, gênero. E o E vem de quê? Espécie. Então, assim, essa é uma dica bastante importante para vocês, principalmente para vocês saberem a ordem das coisas, porque é de fato uma coisa muito, digamos assim, decoreba. Então, para você de fato aprender, não ficar decorando, essa é uma das melhores formas. Você aprende se adaptando, você aprende de outras formas. E uma dessas formas são os nomes. Esse nome que eu acabei de mostrar para vocês. Mas existe também na taxonomia um chamado domínio. Mas o que seria esse chamado domínio? Seria as três ordens principais. Seria a eucária, a árquea e a bactéria. São essas três. A bactéria, que diferentemente algumas bactérias não tão ficam no reino Monera, fica bactéria. Arqueobactéria são as bactérias primitivas, por isso o arqueo, o começo, são bactéria, arqueo e por fim eucária. São basicamente os eucariotos. Não são os procariotos, são os eucariotos. Relembrando, o que são eucariotos? Eucariotos são isso mesmo. Células que possuem seu núcleo, possuem uma certa organização. Possuem seu núcleo organizado, possuem material genético organizado, diferentemente dos procariotos, que não possuem essa organização celular. Então, assim, beleza? Já falei da taxonomia em si, já falei do nome. Já falei desse nome,
Já falei um pouquinho, contei para vocês um pouco da história da taxonomia. Já falei um pouquinho da história da taxonomia. E agora eu penso em resolver algumas questões com vocês. Só para relembrar, a taxonomia, sistema binomial, quem fez? Um tal de Linneu. Vocês já devem ter ouvido esse nome. Linneu, que criou o sistema binomial, um sistema aqui composto por dois nomes. Justamente por esse final aqui, ó. Gênero e espécie. São esses dois aqui que vão compor o final. Gênero e espécie. Vão ser esses dois, beleza? Então, vamos lá. Então, eu trouxe aqui algumas questões para vocês, principalmente para vocês exercitarem. Aqui. Eu trouxe essa primeira questão justamente porque eu acabei de explicar sobre a taxonomia, sobre essa divisão de nomes aqui. Como eu expliquei essa divisão de nomes, então assim, fica uma coisa muito mais tranquila de se ver, não é mesmo? Ó, vem comigo. Há muito tempo, os cientistas vêm buscando uma forma de classificação universal. Como eu falei para vocês, desde muito tempo o pessoal ficou buscando formas de realmente classificar os seres, porque não ia ser de bolo, não ia ser uma forma aleatória, como poderia ser de uma forma aleatória, entende? Ou seja, que possa ser usado para qualquer ser vivo, por pesquisadores de todo o mundo. As primeiras tentativas datam de 5 séculos antes de Cristo. Carlos Linneu. Como eu falei, aqui está uma coisa mais sofisticada. Carlos Linneu, que ele nasceu em 1707 e morreu em 1778. Pois é. Elaborou um sistema de classificação e adotou a nomenclatura binomial para nomear as espécies. Ou seja, ele nomeou algumas espécies para que não fique de forma aleatória tudo isso. Por esse sistema, o nome científico de uma espécie é composto por dois termos. Como eu falei para vocês, o final, o gênero e a espécie. O primeiro corresponde ao gênero, escrito inicial com a letra maiúscula. Esse é um ponto bastante bom de se tocar. Por quê? Porque quando a gente fala de letra maiúscula, a gente está falando o seguinte: quando você for escrever, seja no seu caderno, seja algum trabalho da escola que você esteja fazendo, ou qualquer outro tipo de escrita formal, você necessariamente precisa começar o primeiro nome, que é chamado de epíteto genérico, com a letra maiúscula, e o segundo nome com a letra minúscula. Vou dar um exemplo aqui. A nossa espécie é Homo sapiens, beleza? A nossa espécie é Homo sapiens. Então, quando eu for escrever o Homo, eu tenho que escrever H maiúsculo. E o sapiens, o S, já não precisa ser mais maiúsculo. E outra coisa também, toda vez quando vocês forem escrever esse nome, Homo sapiens, vamos, por exemplo, vocês estão escrevendo um trabalho no Word. Então, para esse trabalho no Word, vocês precisam destacar de alguma forma esse nome. Vocês precisam colocar ele ou em negrito ou em itálico. De preferência, coloquem das duas formas, em negrito e em itálico. Porque vocês precisam de alguma forma, não sei aqui, vocês precisam de alguma forma destacar esse nome, para mostrar de que vocês estão falando em latim. Pois é. Esse nome precisa ser em latim. Agora, nome científico da espécie composto por dois nomes. O primeiro corresponde ao gênero escrito com letra maiúscula e o segundo corresponde ao epíteto específico. Como eu falei, na espécie a gente precisa do epíteto específico. Opa! Eita, dei um spoiler da segunda questão. A espécie também pode ser chamada epíteto
Epíteto. Específico. Epíteto específico. Escrito com, como eu falei, escrito com a inicial minúscula, como eu dei o exemplo do Homo sapiens, o H do Homo vai ser maiúsculo. Aqui. Homo. Eita. Oxi. Homo sapiens. O H é porque eu escrevo todo em letra de forma, mas o H deve ser minúsculo. E o sapiens. Sapiens. Vai ter que ser em letra minúscula. Beleza? Agora, aqui, destacado por negrito, itálico ou sublinhado. A gente pode colocar em algum texto em itálico ou apenas sublinhar. Os seres vivos são organizados em diferentes categorias taxonômicas. Nas alternativas, assinale a que contém a sequência correta das categorias taxonômicas em que os animais estão incluídos. Vamos para a letra A: reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie. Vamos vir aqui: reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie. Reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie. A gente já mata de primeira a questão, né? A gente já percebe que a primeira é letra A. Porque fica com esse nome na cabeça que, no instante, tu consegue resolver esse tipo de questão. Agora, mas vamos para as outras alternativas, ver o que está errado. Reino, filo, ordem, classe, família, gênero, espécie. O que seria que teria errado aí? Olhando para esse nome aqui, a gente percebe o quê? A gente percebe que está trocado aqui, né? Classe, ordem. Primeiro tem que vir a classe, depois vem a ordem. Então, no caso aqui seria reino, filo, classe, ordem. Beleza. Letra C. Reino, filo, família, classe, ordem, gênero, espécie. Também não. Família vem aqui, ó. Família. Vem aqui no depois de ordem. Como pode ver o começo aqui, família vem depois. E a letra D, onde é que está errado? Reino, filo, classe, família, ordem, gênero, espécie. Família mais uma vez no lugar errado. Letra E. Reino, filo, classe, ordem, gênero, família, espécie. Família mais uma vez no lugar errado. Então assim, esse começo aqui eu quero que vocês fiquem de fato com esse nome aqui na cabeça, porque é com esse nome que vocês vão de fato aprender a ordem, porque realmente é uma coisa bem complicadinha mesmo. Agora a gente finaliza a primeira questão com letra A. Pulando para a segunda questão. Vamos lá. Cadê? O reino Animalia ou Metazoa conta com mais de 1 milhão de espécies dispostas em mais de 30 filos. Beleza? É coisa que só, né, velho? Uma das características mais marcantes do reino é a capacidade de locomoção, apesar de existirem também representantes sésseis. O que são representantes sésseis? Representantes sésseis são aqueles que o quê? Não se locomovem. Vou dar um exemplo aqui. Um porífero. Ah, tu não sabe o que é um porífero? Porífero é Bob Esponja. É a esponja do mar. Também pode ser chamada de porífero. Uma esponja do mar é um exemplo de um animal séssio. Além disso, os animais possuem células que formam tecidos, com exceção dos poríferos, como eu falei, que não possuem tecido verdadeiro. Isso também é outra questão. Como é na. Eu sei que a aula não é sobre evolução. É
um pouco sobre evolução, porque a taxonomia junta a evolução. É mais a parte da sistemática em si. Mas, quando a gente chega aqui, os poríferos, eles não possuem tecido verdadeiro. Mas por que eles não possuem tecido verdadeiro? Porque o desenvolvimento dos três folhetos embrionários só vão ter a partir dos quinidários, a partir das águas-vivas, a partir seguindo, moluscos e tal. Então, aí já começa os três folhetos embrionários. Com esses três folhetos embrionários, a gente diz que possui tecido verdadeiro. Beleza? Com exceção dos poríferos, que não possuem tecido verdadeiro. No que se diz respeito ao habitat, os animais também apresentam grande variabilidade, pois não encontram em ambientes aquáticos e também terrestres. Sua dieta também é variada, existindo animais herbívoros, carnívoros, parasitas e até mesmo saprófagos. O que são aqueles animais saprófagos? Sem olhar aqui. Saprófago são aqueles animais que se alimentam de decomposição. São aqueles organismos que não podem ver um bichinho morto, que eles já querem comer. Pronto, vou comer o bicho morto. Aqui, como diz, alimentam-se de cadáveres de plantas e animais. Ou seja, eles não fazem distinção. Seja planta, seja cadáver, eu vou comer. Meia. Entre as unidades taxonômicas que estabelecem a classificação dos seres vivos, a divisão mais ampla, logo depois dos reinos, constitui um nível denominado de quê? Subespécie? Filo? Espécie? Gênero? Ou divisão? Vamos lá de novo. Entre as unidades taxonômicas que estabelece a classificação dos seres vivos, a divisão mais ampla, logo depois dos reinos, é a que nível? Quando a gente está falando em classificação mais ampla, reino. Logo depois de reino vem o quê? Filo. Mas essa questão aqui em específico, ela pode possuir duas respostas. Por quê? Logo de cara você pensa filo. Logo depois de reino vem o quê? Filo. Mas não. Espécie? Também não. Gênero? Não. E divisão? Que danado seria essa divisão? Onde é que ela entraria aí? Onde, nesse nome aqui que eu mostrei para vocês, onde que a divisão entraria? A divisão nada mais é que outra forma de classificar os filos. Os filos também pode ser chamado de divisão, tá? Basicamente, essa divisão é mais utilizada para o reino plantae, se você quiser ser mais formal no latim, o ai, no reino plantae, esse aer no final, esse sufixo, a gente no latim a gente fala como i. Então o reino não vai ser o reino plantae, fica o reino plante. Então é mais utilizado no reino plante que a gente chega nas angiospermas, nas pteridófitas, nas briófitas, nas pteridófitas. Então ele é muito mais usado dessa forma. E, no caso, tanto você poderia considerar a letra B, o filo, como a letra E, a divisão. Mas tem alguns autores que eles consideram a divisão como algo mais amplo do que um filo, entende? Às vezes na ciência tem dessas coisas. Alguns discordam, outros não. Alguns dizem que é verdade e outros não. Vou dar um exemplo aqui. Os fungos. Caramba, os fungos, até hoje a gente se pergunta, caramba, é ou não é um ser vivo? Então,
Algumas pessoas dizem que é um ser vivo, outras não. Alguns estudiosos dizem que é um ser vivo, outros não. Então a gente fica nessa. É ou não é? Acreditar em quem? Mas vamos lá. A ciência tem dessas. Levando em consideração esses autores que falam que a divisão é uma parte mais ampla, a resposta correta é letra E, divisão. O vídeo que vocês estão assistindo agora comigo, vocês podem pausar de qualquer forma e responder antes que eu mostre a questão. Obviamente que eu não vou dar um tempo para vocês responderem, porque vocês vão ter essa opção de pausar a qualquer momento. Então, eu já estou dizendo, ah, responda tal, dou 5 minutos eu volto, entende? Vocês podem pausar e tentar responder por si só. Terceira questão. Dois espécimes que pertencem à mesma ordem obrigatoriamente estão incluídos em quê? Na mesma classe? Ou seja, a gente pega aqui, dois espécimes. A gente sabe que esses dois espécimes estão incluídos na mesma ordem, certo? Dois espécimes que pertencem à mesma ordem. A gente já sabe que ele possui o mesmo reino, o mesmo filo, a mesma classe, beleza? Então a gente já pensa, cara, mas tá, esses dois espécimes vão possuir a mesma ordem. Mas com esse nome, ordem, a gente consegue tirar o que daqui? A gente percebe que a ordem fica logo aqui, né? Fica antes do reino, fica antes da classe e fica antes do filo. Então fica antes desses três. Aí a gente pensa o seguinte: ordem fica depois de quê? Fica depois da família, fica depois do gênero e fica depois da espécie. A gente volta para a questão. Começando de baixo para cima. Dois espécimes que pertencem à mesma ordem obrigatoriamente estão incluídos na mesma espécie. Será que de fato eles possuem e eles estão presentes na mesma espécie? Ordem está aqui. Eles estão aqui. Logo, vem família, gênero, espécie. A questão só diz que eles estão na mesma ordem. Não diz que eles estão na mesma família, não diz que eles estão no mesmo gênero, não diz que eles estão na mesma espécie. Então daí a gente já corta. Letra E não é. Letra D, gênero. A gente volta para cá. Gênero está onde? Aqui, logo depois de ordem. Então a questão não deu mais informações para a gente. Só falou que estava na mesma ordem. Acabou-se. Então, gênero, a gente já faz o quê? Corta também. Beleza? Tribo. Tribo. Tá vendo algum nome tribo aqui? Reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie. Eu em algum momento falei filo. Tem algum aqui que tem divisão? Vocês podiam se perguntar se tribo poderia ser outra forma de dizer gênero, outra forma de dizer espécie, outra forma de dizer família. Até porque quando a gente pensa nas tribos indígenas, são uma família, não é mesmo? Mas não, dessa vez não. Tribo também não é. Não faz parte de uma classificação taxonômica. Esse nome a gente já cancela. Família. Volta pra cá de novo. Família. Tá antes de quê? Da ordem. Quer dizer, antes não, depois. Se tá depois da ordem, a gente também não sabe o que se dá. Não sabe o paradeiro da família. Não sabe o paradeiro do gênero nem da espécie. Que está depois da ordem. Também, letra B, não é. Letra A, classe. Só sobrou essa, mas vamos ver, né? Reino, filo, classe. Beleza? Classe está antes da ordem. Então, assim, se a gente sabe que esses dois espécimes pertencem à mesma ordem, a gente sabe que eles obrigatoriamente vão estar na mesma classe, no mesmo filo e no mesmo reino. A gente só não sabe o que é depois.
Mas antes, a gente tem uma noção, a gente sabe. Então, letra A. Terceiro, letra A, classe. Como eu falei, esse nome aqui é extremamente importante para vocês. Principalmente vocês memorizarem isso. Vamos pular para a quarta questão. A classificação atual dos seres vivos considera as semelhanças anatômicas, a composição química, a estrutura genética. Assim, o nome de cada espécie deve ser constituído por duas palavras. Como eu falei, aqui, voltando, mais outra questão que fala sobre. A primeira designa um gênero, a segunda designa a espécie. No Brasil existem cerca de 118 espécimes de primatas, sendo considerados o país com maior número de espécies. A Amazônia é o bioma com maior diversidade, onde é possível se encontrar em três delas. Peraí, que a garganta para falar esse nome aqui é difícil. Aluata, Beuzebu, beleza? Aluata Beuzebu, Atelis Beuzebu, Ti Beuzebut, que é o T no final, ou se você é inglês, Beuzebuth, e Atelis Paniscus. Tá, ele deu toda essa introdução falando sobre a Amazônia, falou sobre as diversas 180 espécies de primatas, e ele deu três espécies de primatas. Aluata Beuzebu, Atelis Beuzebuth e Atelis Paniscus. Com base nessas considerações e nos princípios que regem a classificação taxonômica, essa classificação, é correto afirmar que Aluata Beuzebu e Atelis Beuzebuth possuem o maior grau de parentesco, que entre Atelis paniscus e Atelis beuzebuth. Aí tu pensa, cara, será que é? Vamos analisar a próxima. Atelis paniscus e Atelis beuzebuth são espécies com grau de parentesco de nível de gênero. Será que é? Aluata beuzebu, Ateli e Atelis beuzebuth são espécies com grau de parentesco de espécie? Atelis paniscus e Atelis beuzebuth possuem o mesmo gênero, mas são de famílias diferentes. Sim, eles possuem o mesmo gênero, mas não são de famílias diferentes. Aluata beuzebu e Atelis beuzebuth, apesar do gênero diferente, pertencem à mesma espécie? Agora vamos destrinchar cada uma delas. A primeira que diz Aluata beuzebu e Atelis beuzebuth. Daqui a gente pega o quê? A gente pega aqui, são de gêneros diferentes e são de espécies diferentes. Por quê? Tanto o epíteto genérico é diferente, quanto o epíteto específico, que dita de fato a espécie, é diferente. Possui maior grau de parentesco que entre Atelis paniscus e Atelis beuzebuth. Daqui a gente já pega que Atelis e Atelis, ó, já é um conjunto já. Então, tanto esse Atelis paniscus quanto o Atelis beuzebuth já tem um certo grau de parentesco. Diferentemente do Luata beuzebu e Atelis beuzebuth, que na letra A a gente diz, que na letra A está dizendo o quê? Que o Aluata e o Atelis possuem o maior grau de parentesco. Daí a gente já diz que não. Por quê? Atelis e Atelis. Esse segundo nome, o epíteto genérico, é referente ao quê? Referente ao gênero. Eu vou até escrever aqui que eu esqueci o epíteto genérico. Epíteto. Epíteto genérico. Quando a gente está formando esses nomes, tanto o gênero
é o epíteto genérico e a espécie é o epíteto específico, quando a gente está destrinchando esses nomes. No caso desse Ateles, é o epíteto genérico e o Paniscus é o epíteto específico. Na junção desses dois, a gente tem o nome da espécie do animal, ou da planta, nesse caso, do animal, do primato. Então a gente já descarta a letra A. A gente já descarta a letra A. Ateles paniscus e Ateles beelzebub são espécies com grau de parentesco do nível gênero. Voltando aqui, gênero, o epíteto genérico fica onde? É o primeiro ou o segundo nome? É o primeiro ou o segundo nome? Epíteto genérico, quando a gente fala de gênero, a gente se refere ao primeiro nome. Então, Ateles, Ateles. A gente já vê que tem uma semelhança. São espécies com grau de parentesco nível gênero. Correto? Porque eles possuem o mesmo nome no grau de nível gênero. Só diferencia no epíteto específico. Ou seja, eles estão no mesmo gênero, mas são de espécies diferentes. Aqui a questão só diz que o grau de parentesco dele é nível gênero, tá certo? Beleza? Então a gente já descobre o quarto quesito, que é letra B. Agora, Aluata beelzebub e Ateles beelzebut. Tem que ser esse t no final, para dizer que tem um T aqui, porque esse aqui pode confundir. São espécies com grau de parentesco do nível espécie. São? Voltando aqui. O gênero. A gente já mata por aí. Se a gente for começar pelo gênero, a gente já percebe que o gênero é diferente. Aluata e Ateles. A gente já corta aí. Ou seja, se não é de gênero, se não são de gêneros iguais, impossível ser de espécies iguais. Se não é de gênero, não vai ser de espécie. Parou em gênero, não tem como seguir. Que nem aquela outra questão. Se parou em ordem, não tem, a gente não sabe se é da mesma família, do mesmo gênero, da mesma espécie. A gente só sabe que se parar em ordem, é do mesmo reino, do mesmo filo e da mesma classe. Somente. Apenas. Quando a gente leva para a letra D, Ateles paniscus e Ateles beelzebub possuem, beelzebut, possuem o mesmo gênero, mas são de famílias diferentes. A gente já começa por aqui. Possuem o mesmo gênero. Será que de fato eles possuem o mesmo gênero? Sim. Ateles e Ateles. A gente pega esse primeiro nome, já percebe que é o mesmo. Ateles e Ateles. Mas quando a gente vem aqui para o resto da alternativa, mas são de famílias diferentes. Mas peraí, vamos lá. Vamos voltar para esse nome aqui. Se fala que é do mesmo gênero, mas são de famílias diferentes. Obrigatoriamente, quando a gente está falando que essas espécies são de gêneros iguais, que está dizendo aqui, tanto esse Ateles quanto o outro são de gêneros iguais, a gente diz obrigatoriamente que é do mesmo reino, do mesmo filo, da mesma classe, da mesma ordem e da mesma família. Porque para eles serem do mesmo gênero, eles precisam antes possuir todas essas classificações idênticas. Beleza? Então aqui, mas são de famílias diferentes. A gente já mata aqui. Não são de famílias diferentes. Letra E. Aluata beelzebub e Ateles beelzebub. Apesar de gêneros diferentes, pertence à mesma espécie? Vamos lá. Apesar de gêneros diferentes, são sim gêneros diferentes. Aluata e Ateles. Pertencem à mesma espécie. Assim, como eu falei anteriormente, se a gente para em gênero, se a gente já sabe que o gênero é diferente, não tem como ser da mesma espécie. E o gênero é diferente, então já muda tudo que vem a partir dele. Já muda características morfológicas, já muda características fisiológicas, muda todas essas características por determinado. Parece simples, mostrando assim, reino, filo, classe e ordem,
Mas para um reino ser classificado com filo e do filo para classe, já tem severas mudanças nos organismos, tanto nos animais quanto nas plantas. Então, assim, quando a gente vem aqui, pertence à mesma espécie, a gente já descarta ela. Por quê? Porque já não possui o mesmo já possui gêneros diferentes. Então, se possui gêneros diferentes, não vai possuir a mesma espécie. Beleza? Então, a gente conclui que... Quarto quesito é... Eu já esqueci já. É letra B. É, letra B. Ateles Planiscus e Ateles Beelzebub são espécies com grau de parentesco no nível gênero. Ateles e Ateles. Beleza? Próxima questão. Unicide São Paulo. Os piolhos, pedículos humanos e pedículos capitis e os chatos, firus pubis, são insetos que podem parasitar não só o couro cabeludo, mas também outras partes do corpo. Quanto à classificação desses animais, é correto afirmar o quê? As duas espécies de piolho pertencem ao mesmo gênero e à mesma família. Vamos lá. Os dois piolhos, os pedúnculos humanos e pedúnculos capitis, são esses dois. Pertencem ao mesmo gênero. Pedúnculos, pedúnculos. Sim, eles possuem o mesmo gênero. Mas e a mesma família? Será que possui ou não possui? Pois é. Como eu falei aqui, se eles vão possuir o mesmo gênero, eles vão ter que ser da mesma família. Beleza? Obrigatoriamente eles precisam ser da mesma família. Então nesse quinto a gente já mata, que é letra A. Beleza? Mas vamos ver por que as outras estão erradas. Os piolhos e chatos pertencem às famílias de filos diferentes. Vamos lá. Os piolhos e chatos pertencem às famílias de filos diferentes. Não pertencem a famílias de filos diferentes. Porque quando a gente chega na classificação de filo, a gente já chega em uma classificação bem mais ampla. E a gente não precisa ser nenhum expert, nenhum Linneu, para saber que piolho chato possui filos diferentes, né? Eles vão possuir o mesmo filo, beleza? Porque é uma classificação bem mais ampla. Famílias e filos... Família você pode até pensar, será que é de fato? Será que é ou não é? Mas filo? Filo não, filo vem depois de reino. Basicamente, tu tá falando depois de animal. Beleza, é um animal. Os dois são animais. Beleza? Então, depois dessa classificação, a gente percebe que piolhos e chatos pertencem ao mesmo filo. Em todas as espécies citadas, o segundo nome refere-se à subespécie. Essa aqui. Segundo nome refere... Em todas as espécies citadas, o segundo nome refere-se à subespécie. Os piolhos, pedúnculos humanos e pedúnculos capitis. Beleza? Como eu falei, quando a gente fala do segundo nome, a gente fala da espécie. A gente fala do quê? Do epíteto específico. Beleza? A gente fala do epíteto específico. Então a gente já corta essa. As espécies citadas pertencem ao mesmo filo e gênero. As espécies citadas pertencem ao mesmo filo e gênero. Beleza, como eu falei, não precisa de um expert para saber que é o mesmo filo. É o mesmo filo porque é uma classificação muito grande, filo. Muito grande mesmo. Mas ao mesmo gênero. Pedículos humanos, pedículos capitis. Rapaz... A gente pode dizer o seguinte, que os piolhos não pertencem ao mesmo gênero dos chatos, que é os chatos são pitiros e os piolhos pedúnculos. Mas esses dois piolhos aqui pertencem ao mesmo gênero, pedúnculos e pedúnculos. Então assim, daí a letra D a gente já corta. A letra E, as espécies citadas apresentam o mesmo epíteto específico. Qual é o epíteto específico que eu falei?
O epíteto específico é o quê? O segundo nome. O segundo nome, pedículos humanos e pedículos capitis. E os chatos, que são os pitiros pubis. É dessas três espécies. Tinha algum nome parecido, igual, tirando o gênero? Não, né? Quando a gente fala de epíteto específico, a gente fala do segundo nome. Humanos, capitis e pubis. Então, assim, a gente já percebe que não é igual. É tudo diferente. Então, na letra E, a gente já faz o quê? Já corta. Então, a gente percebe que a letra A, as duas espécies piolho pertencem ao mesmo gênero e à mesma família. Sim. A letra A é a correta. Beleza? Galera, eu só vou responder essas 5 questões, porque por causa do tempo, basicamente. Mas eu acho que já deu para dar uma revisada massa na cabeça de vocês. Como eu falei, vocês podem pausar o vídeo e responder as questões com mais calma. Se bem que não são questões tão difíceis assim, mas vocês podem ir praticando, principalmente esse nome aqui que eu falei. Esse nome vai ser bastante importante quando vocês procurarem, quando vocês acharem questões de taxonomia, seja na prova do SSA, seja na prova do Enem, qualquer uma das provas, seja em diversos outros vestibulares, que no seu edital, nos seus assuntos, tenha a taxonomia, a sistemática, a classificação dos seres. Então, assim, prestem bastante atenção, principalmente nessa liga aqui, nesse nome que eu dei para vocês. Eu acho que é o nome base para você se espelhar, ficar com ele na cabeça, e assim vocês vão ter uma prova maravilhosa, não só nesse assunto de biologia, mas eu tenho certeza que vocês vão arrasar em qualquer outro. Então aqui fica o meu agradecimento. Esse é meu primeiro vídeo, então espero que vocês tenham gostado, beleza? Qualquer pessoa que quiser assistir, vai estar disponível na plataforma do Upplay, beleza? Já está lá no YouTube ou na plataforma de fato. Então, valeu pessoal, agradeço a atenção de vocês e até a próxima. Quase que deu batido, deu 48 minutos.